toi, Père du Seigneur. Nous saluons Dieu. Hoje, nous devons avoir patience pour que viramos à nos altares. Patience parce que nous sommes un peuple, sommes venus ici dans la salle, nous sommes orando. Et nous venons dans la salle, nous sommes ensemble. Nous virons la caméra pour vous connaître quels sont les irmãos qui sont nous conduisant à la salle. Que Deus abençoe a vous qui está aqui agora. Hoje é quinta-feira, em nome de Jesus, o Espírito da intercessão, da intercessão, nessa igreja Bethesda Internacional, da intercessão Bethesda Internacional. Como estamos no Facebook, vai usar direto a Facebook. Não importa quem é a pessoa que pode entrar, quem não pode entrar. Você pode beneficiar desta oração, mesmo que não é filho de Deus em liberação. Vamos orar a Deus. Vamos orar a Deus. Antes de nós orarmos a Deus, no mundo lá, abre comigo um texto bíblico. De Lucas, o livro de Lucas, Evangelho segundo Lucas. E se causa ali, se for na Bíblia, se prepara da Bíblia e acompanha a reunião no texto da Bíblia. Estamos no texto bíblico de Lucas 22. Mas ali na Lucas capítulo 22, capítulo 22, capítulo 22, verso de 31 e 32, versículo 31 e 32. Evangelho segundo Lucas capítulo 22, versículo 31 e 32. Vamos ler a palavra de Deus. Usou a palavra de Deus. Pode fazer leitura em português? Tem português ou tem francês? Não sei se é francês. Tem português aqui, vou fazer leitura em português. Diz assim: Simão, Simão, este Satanás vos reclamou para vos peneirar como trigo. 32. Eu, porém, roguei por ti para que a sua fé não desfaleça. Tu, pois, quando te converteres, fortalece os teus irmãos. Je vais lire en français pour ceux qui ne comprennent pas le portugais. Le Seigneur dit à Simon, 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 Satan vous a réclamé pour vous secouer dans un livre comme on fait pour les blés. Mais moi, j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne disparaisse pas. Et toi, quand tu seras revenu, affermis tes frères, la parole du Seigneur. Mas nós devemos fazer a nossa oração. Primeiramente, eu vou fazer a oração. Esse texto bíblico nos faz entender que o mundo espiritual se levantou. Neste hoje, eu acredito que o mundo espiritual está ali a botânima. Neste momento, o mundo espiritual. Nós temos um mundo físico e um mundo espiritual neste texto bíblico. No mundo físico, nós vamos ver o Pedro não sabia o que estava acontecendo no mundo espiritual. No mundo físico, Pierre bateu no mundo espiritual. Mas Jesus, como estava lá, um homem espiritual que entende do mundo espiritual. Mas Jesus, no coração, ele tinha um homem espiritual. Então ele vai entender que no mundo espiritual alguma coisa que estava para acontecer com Pedro. E o Senhor a compreender que qualquer coisa vai acontecer a coisa de Pedro. Então ele orou a favor do Pedro. E a intercessão que
Il y a quelle situation não chegou. Em situação ana e aqui te e aqui vai na minha aqui. Neste momento que nós nos encontramos, e na mesma coisa dos aliava, COVID-19 é uma situação espiritual que se levantou. É, podemos pôr a gente pôr o exame e deixar espiritual hoje se levantou. Se levantou. Hoje se levantou. Então nós precisamos da ajuda de alguém que é superior de nós. Alors nous allons apporter un pôr a gente. Que é Jesus Cristo. É por isso que a nossa intercessão precisa, é precisa para todos nós. Precisamos orar a Deus para que Ele nos assegure. E a mãe tem intercessão na missão, e ali pensado numa missão com a boca. Ele é esse macia, porque é a missão. Deus permitiu que essa situação acontecesse. Zabia permite que a situação poderia arriver. Mas Ele está com o controle de tudo que está acontecendo. Então eu vou pedir ao irmão onde você está. Fecha seus olhos onde você está. Chega a nossa hora da oração. Começa a agradecer a Deus onde você está. Nesta época onde está morrendo muita gente. Mas você está em vida. O Senhor está em controle da sua vida. É Deus que está nos conduzir. É Ele que está nos protegendo. Só repetir isso todos os dias. Quando você lavar as mãos, vai essa epidemia pode chegar na sua vida. Você pode ter toda a proteção, mas a epidemia pode chegar. Mas Deus não vai permitir que aquilo chegue na sua vida. É por isso que vamos agradecer a Deus com aquilo que Ele está fazendo na nossa vida. Vamos agradecer a Deus todos nós em nome de Jesus. Começa a dizer obrigado a Deus, aleluia. Diz obrigado a Deus, aleluia. Senhor, te agradecemos. Obrigado pela vida, Senhor. Não é pela minha força, Pai. Não é pela nossa força. Não é pela nossa força, Senhor. Nada nós vamos fazer para nos ter nossa vida. Queremos te agradecer, Senhor, Jesus. Queremos te bendizer, Senhor, pela graça que estamos em minha vida. Pai, o que é que nós somos, Senhor? Algumas pessoas, Senhor, pessoas já se levantaram, Senhor, não correram, mas o Senhor, nós nunca temos de nós, Senhor, te ajudado, Senhor, queremos te agradecer, Senhor, Deus, queremos te agradecer, Senhor, queremos te agradecer, Senhor, Deus, queremos te agradecer, Senhor, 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 na verdade, ninguém pode ir diante de Deus e dizer que ele não tem como, não tem nenhum pecado. É por isso que vamos diante desse Deus que é santo. Se possível, para que possa nos perdoar e deixar descer a sua misericórdia nas nossas vidas. Vamos orar a Deus em nome de Jesus. Aleluia. Essa misericórdia de Deus, aleluia. Oh Senhor, vamos aqui na tua presença, Pai. Vamos pedir a sua misericórdia, Deus. Vamos pedir a sua misericórdia, Senhor. Oh Senhor, reconhece, dá misericórdia, se possível, afogar. Reconhece, Senhor.
Zambe bolingo,
mamba ni salama. Iye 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 mamba ni salama. Zambela, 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 Zamb
Vamos pedir a intervenção de Deus no mundo inteiro, na Itália, na Itália, na Alemanha, na Alemanha, na Austrália, na Austrália, nos Estados Unidos, na China, na China, na África, África, em Angola, Angola, no Congo, no Brasil. Vamos pedir que o Senhor se manifeste para que esse vírus possa sair. Oh,
Jesus, aleluia, Jesus, aleluia, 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 Onde você está,
coloca se de joelho. E se vamos ali, Fukama. Este mundo precisa da misericórdia de Deus. Aleluia. Mondes ali na poça é misericórdia, Anzão. Jesus. Aleluia. Jesus. A forma que nós estamos a conduzir este mundo. Aleluia. Eu lembro de Mokinezo Kotambola. Precisamos da misericórdia de Deus. Nós somos a misericórdia, Anzão. Que o Senhor tira a sua ira. E tem Zambalo Molakanda na ira. Vamos interceder a Deus. Tozoko Senga e Pai, Anzão. Que o Senhor derrama a sua misericórdia. E que Nzambe assopa Mawanaye. Neste mundo. Na Mokilioyo. Aleluia. Para ele não olhar pelo nosso pecado. E que Nzambe Tala Massumo na Bissoti. Mas para ele olhar a obra da cruz. Me Atala Mussala ou Yesu Sala aqui na Coia Gotuta. Aleluia. O Senhor nos perdoou. Aleluia. Tozobondila. E se causa ali. Só que eu vou lá, lá, lá. Aleluia.
Seigneur, aie pitié de ton église. Seigneur, aie pitié de l'univers. Seigneur, aie pitié de l'humanité. Au nom puissant de Jésus, répands ta grâce, ta miséricorde, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Au Père Saint-Anne, merci pour la première partie. Nous allons remercier Dieu pour cette première partie. Merci pour nous hommes. On attend autre le plus de son dans sa oration, je n'ai pas ma main. Ma prière n'a vu son les amis. Seigneur, te agradecemos. Seigneur, nous te rendons grâce. Pour ce moment que nous passons à ta présence. Pour un moment où le Père nous positionne. Pai, não levamos as nossas orações. O Senhor está no trono para receber as nossas orações. O Senhor sabe que nós estamos a precisar. Nós estamos a precisar da sua misericórdia. Se nós olharmos conforme o mundo está, não temos como nos chegarmos no seu trono para dizer que eu pedi a um favor a Deus. Por isso que nós te agradecemos por esta oração. Muito obrigado, merci por nos pedir. Aí estou orando a favor daquele irmão. Seigneur, toujours prier pour la tine de Komoko. Qui va nous accompagner en ce moment. Oiseau pour l'endabisson à Mouma Oye. Aquele qui est en préoccupation. Oiseau en préoccupation. Aquele qui est doente. Oiseau malade. Pai, entregamos ele nas tuas mãos. Seigneur, tu précies, tu cabies dans ma boca. Seigneur, toma conta de toute la famille de Bethesda. Seigneur, joie, contrôle, la famille de Bethesda. Et aquele irmão qui va nous accompagner pela internet. Et non de quoi, oiseau pour l'endabisson. Que esta oração possa fazer efeito na sua casa. De prier pour que ça les fait dans la foule. Que nenhuma doença entre na sua casa. Que malade ne peut pas entrer dans la foule. Que nenhuma epidemia de COVID-19 entre na sua casa. Malade ne peut pas entrer dans la foule. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Amém.